Há um frio! Pessoal, muita malta já me perguntou nos comentários. Ei, que soneira que eu tenho! Como é que é o meu Toledo a pegar com 500 e, com mais de 500 mil quilómetros, que neste caso tem 522.227. Como é que é ele a pegar de manhã se ainda é igual ao original? Vamos ver, eu entrei no carro agora, o carro esteve parado aqui desde as 9h30, sensivelmente, de ontem, e agora são 8 e qualquer coisa da manhã, são 8h10, de um sábado. Isto é de segunda a sábado e domingo a editar é uma desgraça. Ai, estou todo arrebentado. Ó, vamos lá ver como é que pega um Toledo após estar aqui, estas horas todas parado. Não vou aquecer a resistência duas vezes, que há malta que aquece duas vezes. Olha, pé na embreagem, para não levar esticão. Voilá! Voilá! Aqui está ele, pronto para mais uma viagem. Boas malta, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vai ser um dia que eu vou meter sapatilhas no meu Toledo. Não sei se vocês se lembram, ou se alguns de vocês poderão nem ter visto, eu a fazer a manutenção na Autoparts. Quando lá fui fazer a manutenção, quando eles subiram o carro no elevador, lá o rapaz que me estava a fazer a manutenção, lembro-me dele dizer, pá, olha aqui, atenção com os teus pneus, já que eles já estão mesmo nas lonas, estão mesmo nas últimas. Eu, ah, está bem, talvez a ver se muda e coisa, mas não prestei assim muita atenção. Porque andava a filmar e tal, andava a filmar lá os produtos e não prestei assim muita atenção. O que é certo é que, epá, eu sou um gajo com muita atenção nas manutenções, revisões, isso não falho, mas como faço 100 e tal quilómetros por dia, a gente muda pneus, eu vou andando e às tantas até me esqueço de meter pneus. Mas fui, epá, há dias lembrei-me, epá, deixa lá ver como é que estão os pneus, que realmente me tinham dito que eles estavam velhos. Vira a roda, um lado e para o outro, aí já. Não é que o interior dos pneus está completamente nas lonas, já se vê fiagem e tudo, está mesmo pior que slick. Vou agora meter sapatilhas novas aqui no meu Toledo, à garagem Luciano Cordeiro, que fica ali em Lisboa, perto do Marquês de Pombal, mais ou menos. Como vocês sabem, eu tento sempre ir a diversas oficinas. Quando foi para colocar pneus no meu Passat, o Passat CC que eu também tenho, fui a uma oficina. O meu Fiat, quando estiver pronto, vai levar pneus numa outra oficina. E agora o Toledo, vamos experimentar a garagem Luciano Cordeiro. Vamos filmar o carro a mudar os pneus, filmar um pouco lá das instalações. Lembrando que eles têm serviços de revisões, bateria, substituição de filtros, pneus, alinhamentos. Tem mil e uma coisas, não é apenas uma oficina de pneus, faz várias coisas. E uma das coisas boas que tem é que tem um serviço de assistência para ir buscar os carros para a oficina deles. Tá malta, fiquem por aí, eu vou tentar filmar aqui a montagem dos pneus e a oficina. Entretanto também já meti umas escovas, que está brrr, brrr. E está muito a mau tempo, uma desgraça. Fiquem por aí, até já!
Vamos a isso? Bem-vindo à garagem do Centro Cordeiro. É, onde é que é que eu ponho o carro? Fala. Este está por aí. Agora já quer conduzir o meu furacão de 520 mil km. Está a fazer a rodagem agora. Está a acabar a rodagem. Cuidado que isto tem muita potência. Está habituado a andar em carros chipados? Mas não com 520 mil km. É pá, com 520 mil km. Malta, ninguém anda em carros chipados com 520 mil km. Sou eu. Está a fazer Uber, não? Não, mas podia fazer Uber. Olha, tem um negócio, é? Não me des ideias. Não me des ideias. Uber com emoção. Neste não tem emoção. Este não tem emoção. Nem tem emoção, nem tem fumo. É um carro chipado que não tem fumo, atenção. Mas fazer Uber, Uber de Toledo, não era nada má ideia. Ih, já está forrado e tudo, parece um carro novo. São estes aqui? 225, 45, 18, 17. 17, 18, 18, a Fiat não deixa. Não deixa pôr. Não deixa pôr, só deixa 17. Olha, e o que é que tens destes pneus? Para o que eu uso? Fazer quilómetros, é o ideal? Fazer quilómetros estás à vontade. Porque o pessoal diz, ei, esse pneu, mete uns seminários. Isto é para fazer quilómetros, não é? Para ir para o Estoril. Isto para fazer quilómetros é corrido. Maravilha. Maravilha. Pouco corrido. Pouco corrido. Piso corrido. Piso bom para andar à chuva, para andar em piso seco. Em qualquer condição. É, pois é, é o que ele quer. Isto faz 100 e tal quilómetros por dia, 150, 140. O agarrar muito também não quer dizer. TB, não é? Vai andar a patinar. Mas não é preciso nenhum R888 que a gente vai para o autódromo. Então vamos lá? Então vamos isso. Montar isto. Vamos lá. Montar isto. Temos aqui o nosso amigo aqui a mudar os pneus. É. Como é que te chamas? Marcos Pinto. É o Marco, é brasileiro! É o Marcos Pinto! É. Vamos lá ver aqui como é que estavam estes pneus. Olha para isto. Estavam novos, hein? Vamos analisar isso. Ui, já estão todos. Muita curva isso. Olha lá. Estão novos ou não? Não. Estão todos comidos. Epá, eu acho que isto ainda fazia mais 30 mil. Era provável. É provável. Estão completamente todo comido. Completamente mamado. Estão completamente mamados. Podes com isso ou não? É bom. Que ele é grande. É. Ele é grande. Esta jante é muito louca. Está a jante de carro. Essas jantes são do Leon Copa. Nunca tinha visto nenhuma assim. É, porque o pessoal pensa que estas jantes são as do Cupra. Mas estas não. Jantes não são as do Cupra. As do Cupra são. Estas são 17. Estas são as do Leon Copa. Dessas. Que são do Leon Copa. Estamos aqui com o chefe, é o chefe? É o dono. É pá, diz que sim. Diz que o dono não. Sou responsável da oficina da garagem. Sabe aqui da oficina. Olha, diz uma coisa. Para o pessoal não sabe onde é que é, isto fica onde? Na rua Luciano Cordeiro, número 69C, em pleno centro de Lisboa, zona de Marquês de Pombal. Pleno centro de Lisboa, pessoal. Morar aqui perto, não há nada a enganar. Isto bem localizado é contigo. É. Olha, então diz-me, vamos aqui passar pelas áreas. Explica-me aqui o que é esta área. É a zona da mecânica, aqui onde está o carro com o elevador de alinhamento. Mecânica é cuidado, aqui também temos um posto de mecânica. Sim. Aqui então aqui é onde faz a parte de pneus, alinhamentos. Exatamente. E aqui a varias mecânicas, elétricas, é nesta área. Exato. Temos aqui uma área de lavagem. O homem está aqui, o que é que ele está para aqui a lavar? Acabamos de chegar da pintura, estamos a preparar um pinto de cara ao cliente. E aqui, esta é a parte que espera de viaturas para reparação e a máquina de montagem de pneus, é que ao ponto. Esta é que está, são os carros que estão em espera. Estão em espera para reparação. É, e ali está o homem a montar, é o Brazuca. Aqui está o Brazuca.
a tirar os meus pneus novos. Esses estavam novos, pá. Olha, diz-me uma coisa. E o horário disto? Segunda a sexta, das 8h30 às 6h30 da tarde, com o período de almoço entre a 1 e as 2h30. Okay. E ao fim de semana só abrimos ao sábado de manhã das 9h ao 1. Correto. Epá, eu vi também no vosso Facebook que tem um serviço de assistência para quando é aqui próximo. Sim, um raio de 10 km, se o cliente tiver, pá, imagina que o cliente tem o carro estacionado numa garagem não acessível por reboque, por exemplo. Sim. Nós damos assistência no local. Pomos a vidro, se possível. Se possível, sim. Se tiver combustão fora, não há como. Pois, combustão fora ou papel, a espreitar fora do bloco, não dá. Malta, já sabem. Aqui no centro de Lisboa, garagem Luciano Cordeiro. Hein? Número 79C, na rua Luciano Cordeiro. venham cá. E agora vamos aqui ver mais uma vez o nosso amigo Brazuca. Está-lhe aqui a dar forte e feio da gente branca. Cuidado que isto é gente branca! Cuidado com a gente branca! Estás a lubrificar? Aqui é para entrar melhor. Estás a lubrificar para entrar melhor. Malta, o Brazuca que é que sabe? É lubrificar para entrar melhor. Sim. O homem estava a dizer que é lubrificar para entrar melhor. Vamos abrir uma. Vai aí abrir uma série de pessoas que vão ver no YouTube. Vou começar nas homens. Está muito melhor. Depois tens que dar o teu número de telemóvel que é para a gente pôr lá no vídeo. Olha, pode... publicidade. Podes é dizer aqui em vídeo o teu Facebook e o teu Instagram. Então, se alguém quiser lubrificar para entrar melhor. É só porque depois elas botaram a matéria deles para o Yuri. Pois, pá. Deixa-me o contacto lá do quê? Lubrificado no. Vale aqui agora. Eu sei, depois a malta pede. Pá, onde é que está o contacto do lubrificador? Está aqui. Está aqui, o homem que lubrifica está aqui. Agora estamos aqui com o calibrador. É o calibrador. Vais pouco, não ponhas peso, amigo. Peso não, pois o carro anda pouco. Isto é para tirar peso. Desbasta. É assim, se ele tiver mal, vai desbastando. Vai desbastando. Não meter peso. Esta malta é maluca, não meter peso. Isto é tirar peso, é sempre tirar peso. Vamos lá ver o que é que ela se queixa. Espetáculo. Hã? É um espetáculo, só 15. Estás a ver? Está muito bom. Este carro é um espetáculo em tudo, até nas rodas, pá. Até nas rodas, pá, só 15. Vamos desbastar um bocadinho para tirar peso. Tira aí peso, desbasta. Espetáculo. Vamos lá ver. Oh. Espetáculo de jante. 00 00. Está muito bom para um carro com eixo rígido atrás, que esse carro não tem afinação atrás. Sim, sim. Não afina o eixo traseiro. Um carro já com esses quilômetros, com essa idade, o eixo está um espetáculo. Esses valores têm de estar mais ou menos um igualados aos outros. Geralmente o que está em vermelho e o que está em verde não interessa muito, que às vezes a definição de fábrica de um carro pode estar em vermelho. Ah, ok. Não quer dizer que esteja errado. Geralmente tudo que está um valor aproximado ao outro é que está bom. Vamos agora a roda dianteira. Coisa que a roda dianteira é que a gente vai ter que dar um toquezinho aqui a convergência. Agora o câmbio e o caça também estão muito bons, estão um espetáculo. Então, mas quer dizer aqui, cá à frente é um toquezinho só e também está tá fino. À frente é um toquezinho, só aqui do lado direito e está fino. E está fino, estás a ver? Espetáculo. Que era o pneu do lado direito que estava mais gasto. Dava mais gasto. Dava mais gasto. Mostrava os arames. Claro, exato, estás a ver? Faltava um toquezinho no lado direito. Já está afinado.
foi preciso só de um lado, a suspensão está toda nova. A afinação que a gente fez foi da convergência. Está com um bom aspecto. Está novo. Está novo. Está novo. Nunca vi um carro com tantos quilômetros tão novo. É, tem. Tem 523 mil. Tem tão bom aspecto. Tá. Linha de escape é de origem. Tudo de origem. Ainda. Tudo de origem. É, tudo de origem. Chefe, o Toledo está pronto? Está pronto para mais uns bons quilómetros? Está. Então, a rodagem já está feita. 500 e quê? 22 mil. A rodagem está feita. Olha, posso filmar aqui a vossa parte de espera? Isso. Isto aqui é alguns produtos que vocês têm expostos, não é? São os produtos de Europa, os produtos da nossa marca. Uhum. Baterias, líquidos. Baterias, óleo, olha, precisamos de óleo para a máquina, está aí. A máquina está aí. 504 e 507. Ainda agora uma boa revisão. Isto aqui é a parte de espera. Exatamente. A nossa sala de espera tem internet ao dispor dos clientes, água, café. Ah, como dizem. Quando o cliente precisa estar a trabalhar enquanto a reparação é feita. Está ali cómodo. Está ali muito cómodo, com internet para trabalhar se for necessário. Trabalhar? Trabalhar, isso. Olha, está feito. Olha. Obrigado. Obrigado a ti também. Repete aos homens onde é que eles podem achar. Garagem Luciano Cordeiro, número 79C, no centro de pleno centro de Lisboa, zona de Marquês Pombal. Estamos cá à vossa espera. Garagem Luciano Cordeiro e o homem até é porreiro. Diz que sim, diz que sim. Pelo menos tenta ser. Até rio, vá. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Nós em direção à margem sul, à belíssima margem sul, a apanhar aqui a belíssima ponte Vasco da Gama, a ponte do Aço. Já levamos aqui o nosso Toledo com 4 sapatilhas novas, metemos 4 contact 5. Vocês vão perguntar, mas porquê esse pneu? Não há melhores, não há piores? Este é um pneu para a utilização que eu dou ao carro, que é fazer quilómetros e quilómetros e quilómetros. É um pneu muito bom, é misto, dá para o sol, dá para a chuva. É um pneu que faz muito quilómetro e é exatamente aquilo que eu procuro. Para não andar sempre a mudar de pneus, é um pneu que seja um pneu porreirito para fazer quilómetros. Fica aqui o meu conselho. Garagem Luciano Cordeiro, impecável, no centro de Lisboa. Preços acessíveis. Eu vou deixar aqui em baixo as redes sociais deles para vocês pedirem orçamentos de pneus, de manutenção, de baterias, do que quer que seja. São à maneira. É o bom deste canal e é um dos objetivos que eu sempre tive em criar este canal, que é poder andar de oficina em oficina, eu conhecer várias oficinas, conhecer várias pessoas e vocês conhecerem também várias oficinas e vários tipos de pessoas, vários tipos de serviços. É uma oficina ali no centro de Lisboa em que vocês podem, por exemplo, deixar o vosso carro, ir trabalhar, quando voltarem do trabalho, o vosso carro tem a revisão feita, a troca de bateria, a troca de pastilhas, a troca de pneus, o que quer que seja, o que dá bastante jeito no nosso dia-a-dia, que é uma correria para todo lado, tendo uma oficina assim bem localizada, dá sempre bastante jeito. Malta, ainda na descrição vou deixar as redes sociais, Patreon, PayPal, Instagram, Facebook, também está o link se quiserem adquirir as suetes de apoio ao canal. Também podem fazer através do e-mail que está na descrição. Está a chover a potes, mas faz parte. É mais um sábado que eu passei a filmar uma outra coisa sem ser car reviews, porque a chuva não dá, mas era também uma matéria que vocês pedem muito, que é ir às oficinas filmar. Ora, vamos aproveitar aqui o tempo chuvoso para fazer esses tais vídeos nas oficinas. Está, malta? Fiquem bem, grande abraço.